Um meteoro cruzou o céu da Bahia e caiu por volta das 19 horas desta quinta-feira no município de Euclides da Cunha, a 200 quilômetros de Salvador. Conhecido também como Estrela Cadente, o fenômeno foi visto pelas cidades vizinhas de Monte Santo e Conceição do Coité. A imagem do momento em que o meteoro entra na atmosfera foi registrada por uma estação da Rede Brasileira de Monitoramento de Meteoros, Bramon, em Conceição do Coité, a 150 quilômetros de Euclides da Cunha. Além da luz, moradores relataram que houve um estrondo. Segundo a Bramon, o barulho é ouvido porque o fenômeno explode. Meteoros são rochas espaciais que fazem órbita sobre a Terra e ficam luminosos quando entram na atmosfera terrestre. A estimativa é de que o meteoro tenha entrado na atmosfera da Terra a uma velocidade de 50 mil quilômetros por hora. A luz intensa chamou a atenção de diversos moradores. Desde ontem não se fala de outro assunto no Nordeste baiano: o misterioso meteoro de Euclides da Cunha.